Bem, amigos da Rede Globo, falamos ao vivo do Estádio Nacional. Daqui a pouco vamos curtir em todas as suas emoções mais um jogo do Brasil, aliás, o último esse ano por essas eliminatórias. Um jogo que pode marcar a história. Round 1. Fight! Lá no céu. Sai daqui, seu cachorro. Repetindo o mesmo erro toda hora, porra! Para de ser burro! Cadê seus estudos? Você é maluco, é? Ou você é idiota? Que merda, hein? Sabia não? Sai, desgraça! Caralho, o maluco é brabo. Porra! Round 1. Fight! Você vai subir ninguém! Vai subir ninguém! Round 2. Vai pro canto, animal! Fatiou, passou! Errou! Sai daqui, seu demônio! Tudo que vai, bota, taca a bunda que eu taco a piroca. Tudo que vai, bota, taca a bunda que eu taco a piroca. Foi tudo que vai, vai, bota. Tá boss. Eu quero encerrar agradecendo demais. Grande vitória, 2-0. Você vai ficar com o Jornal da Globo. A gente volta com o Jornal da Globo mais uma vez. Muito obrigado. Aqui é emoção.